Este é um dia para ser lembrado com carinho e comemorado com muita alegria. Você representa o passado, o presente e o futuro de toda a humanidade. Pois de você é que nascem os frutos de amor esperados com ternura e depois sabiamente preparados para escolher o caminho a ser trilhado. Sob seus cuidados de mãe, que vê nos filhos eternas crianças. Você, mãe, é o símbolo da coragem, da batalha sem fim, da guerreira incansável que enxerga longe o que os outros olhos não veem e vai em busca de seus ideais, ainda que lhe custe lágrimas de dor e longos dias de espera. Você é guiada pelo coração, por isso tudo que faz tem sabor de emoção. E sua fé inabalável a leva a conquistas dos seus sonhos, que são as coisas mais simples da vida, porque você sabe que nelas estão a verdadeira felicidade. Com muito carinho, mãe, te abraçamos hoje, Dia Internacional da Mulher. Parabéns!